Quem vai mandar muito agora aqui com a gente é o cantor Aloísio Valentim. Vem, Aloísio! Sucesso, chama com a gente! Estava no bar com os amigos, bebendo e brindando. Nem imaginava que o perigo já estava me rondando. De repente eu senti que estava sendo vigiado. Quando menos percebi, eu já fui roubado. Ela me atacou como um raio, um furacão. A minha boca beijou e me deixou doidão. Vem cá, me dá, veja só.
não tive como escapar. O teu sorriso, esse brilho no olhar, foi o que me trouxe a você. Eu me apaixonei, mas você é quem vai decidir se eu vou embora ou se fico aqui. O que vai ser de nós dois? Eu me apaixonei e não tive como escapar. O teu sorriso, esse brilho no olhar, foi o que me trouxe a você. Eu me apaixonei, mas você é quem vai decidir. Arrasou, tudo bem? Melhor agora, minha querida. Meu, um prazer recebê-lo aqui hoje, viu? O prazer é todo meu. Fico muito feliz de poder estar participando dessa festa linda, dessa festa maravilhosa. Isso aí, canta muito, animou demais, viu? Parabéns. Muito obrigado. Fala um pouquinho das músicas que você cantou. Então, no caso, essa última música que eu gravei, Vai Me Querer, compositora Renata Andrade. Cantei também Beijo Roubado, da compositora Adriana Moraes. E Eu Sou Seu Anjo, compositor Renan Silva. Olha só, tá vendo? Caprichou no repertório, todo mundo curtiu demais, viu? Parabéns mesmo pelo trabalho. E eu sei que tem muita escolha boa e muito repertório bom que o pessoal quer continuar curtindo. Então passa suas redes sociais e telefone para contato pra gente. Telefone para contato 97769-9064. E nas redes sociais pode estar me achando no TikTok como Valentim Produções. E também cantora Luiz Valentim. Pronto, procurou, achou, indica uma música pra gente curtir lá. Vai Me Querer. Eita, Vai Me Querer, já tem clipe lá então? Não, o clipe a gente ainda vai estar produzindo, mas no final do mês agora vai estar sendo lançado o CD com 30 músicas. Olha só. E uma das faixas que está se destacando na internet é justamente essa daí, Vai Me Querer. Então não percam, fique de olho, porque vai sair trabalho quentinho do forninho pra vocês, viu? Sucesso, volte sempre, é um prazer recebê-lo, viu? Muito obrigado. Você é top de verdade, tudo de bom.